much of my energy. I look up and the whole room's spinning. You take my cares away. Feel my blood running. Hoje nós recebemos a Bebeg aqui no programa. A Bebeg que nos acompanha nas transições das nossas matérias, o que é só um pedacinho de Bebeg, não Sim. é, Bia? Bia, o que é o escândalo das peças novas? Bastante novidades. Bastante novidades. A Bia trouxe, assim, ó, peças que eu tenho certeza que vocês vão babar. E eu tava comentando com a Bia que eu fico impressionada com a Bebeg, porque o produto é super sofisticado, mas como ele é usável, como a gente usa e como ele é funcional também, não é, Bia? Sim, a gente tem, como ele é um couro exótico, tem valor agregado, a gente pensa em todos os detalhes, é feito peça por peça, então a gente tem essa preocupação da pessoa fazer um investimento e ela usar bastante, usufruir bastante muito daquele produto, né? É, eu uso as minhas direto e assim, ó, a gente sempre tem vontade de usar, porque tu sabe que tu tá com uma bolsa bacana, bem, muito linda, super, com uma super qualidade e atemporal, e que combina com Sim. tudo, não é? Eu quero mostrar esse luxinho aqui pra vocês. Essa tá saindo fresquinha. Essa aqui, vamos combinar, Sim. né? Super em alta agora, Nossa, as alças em acrílicos, né? A gente fez o desenvolvimento. Não, e o que é essa fivela? E olha aqui, ó, ela tem um espaço interno. São três folhos bem maravilhoso, lindos. Ó. Com os bolsinhos também. É. Não, ela é um É pequenininha, mas pra caber bastante coisa, com umas divisórias. Não, tudo que a gente precisa, sim, não é, sim. Bia? Porque ela tem, ó, gente, as três divisórias e ainda tem dois fechinhos. Dois fechinhos. E vem com a opção também, com o mosquetão, da gente tirar a alça, né? Porque essa é uma alça que tá super em alta. Mas claro. Daqui a pouco, como é moda e é uma bolsa atemporal ao mesmo tempo, a gente quis dar essa opção da pessoa tirar essa alça de um tempo e colocar então uma. Então ela já vem com uma outra alça. Vem com uma outra alcinha. Que fecha com essa bolsa. Que fecha com a bolsa Não, também. Ela é maravilhosa. Daí a gente falando em luxo. Dizer isso aqui. É lindo. Eu tô sem palavras pra essa aqui. Fala dela, Bia. Essa é uma clutch, ela é de Naja, a cobra. Linda. A gente, né, permaneceu com a cabeça, que é um corte, e ela é toda pintada à mão, toda feita esse desenho. Bom, essa aqui eu vou dizer pra vocês, assim, ó, que é uma das minhas preferidas, porque eu achei ela incrível, incrível mesmo. É uma bolsa pra sair de dia, de manhã, consegue sair com ela à noite depois, é um pouco artesanal, né? Ela cabe Olha bastante aqui. Coisas. Ela cabe muita coisa. Eu acho até que ela cabe tantas coisas quanto aquela minha preta que eu tenho sim, duas. Sim, é mais ou menos o mesmo estilo, porém a gente mudou as modelagens. E daí a Bia, pra fazer a tentação maior, ela trouxe a carteira. Leva o conjunto, leva uma mini carteira, lindo, um porta-cartão, né? Essa daqui também Olha é bastante novidade gente. Agora. Não, e ela tem... Eu vou ter que abrir aqui, peraí. Isso aqui é em pelica, sabe? É em pelica. É? Uhum. E ela tem essa alça aqui também. Uma alça maior para poder usar. Esse é um pirarucu, é artesanal ele vem também. Verde com azul. Com azul, né? Essa mistura de cores. E aqui dentro é acabada, dublada num couro de porco, que a gente chama. Ah, ela tem. Olha aqui, divisória, gente. Olha o espaço dela. Essa é uma inspiração Louis Vuitton. Prática que a gente sempre. E que também é um modelo que sempre. Nunca sai. É, né? Não. E a gente deixou pro final um modelo muito legal que é pra gente estar na piscina, na praia. Sim, agora é a hora aqui, da ó. Gente. Olha é uma... que linda. Ela é de vinil com acabamento em piton. Todo em piton. Isso. E tem a toalha. Olha aqui também. A toalha, gente. Pra sair isso bem é maravilhosa. Aí pela praia, piscina. Olha aqui. Olha aqui. E uma ótima opção de presente Vá? Também, né? Bota opção de presente, não é? Bia, vamos falar então para as pessoas, assim, ó. Como é que dá para adquirir Bebeg? Através das redes sociais, no nosso de Insta. De vocês, não é? Uhum. Vocês têm aqui em Porto Alegre, tem a loja Cactus. E a Florence, que fica ali na Florence Gartua. A Cactus fica na Cristóvão Colombo. Isso. Bento Gonçalves, temos a loja Défile. Onde mais? Temos uma em Gramado, temos em Minas e temos no Rio também. Mas você pode
se informar através do Insta da BBEG, qual é a loja mais próxima de você. E se gostar de alguma peça, já dá para pedir que vocês mandam, não é, Sim, Bia? A gente está sempre atendendo ali no WhatsApp, damos uma atençãozinha especial, com certeza. Arrasou, não preciso nem dizer que arrasou, né? A gente vai estar ansiosa esperando pela Bia, pelas próximas novidades, então, Sim. da BBEG aqui no programa. Obrigada por Obrigada hoje, Obrigada a você.